desafinados sobre duas fotografias dos Radins. E o mais grave, das famílias de instrumentos, contrabaixo, no estranhamento do retrato, me descende os seus parentes. Sangue afora uns falimentos, Herbert, o avô, ainda menino, filia-se ao lauro, seu rebento, o que me fecundou, descendo. O encordoamento de sua voz em tom de surdear as peles e ritmar nos dois silêncios desde a origem o batimento. Mas os ribeiros de meus dias e os fins nas águas negativas em que os avô e pai me foram incendiando-se nos dentros. O ateamento de Aretusa mais extrema nos radins, me antepassando a vozaria onde sonado eu contracanto. A gente já tinha escrito sobre a revolta uma vez. Tinha partido a palavra em duas. E ela morreu ali, dissecada etimologicamente. Descobrimos que era irmã da revolução. Volução significava volta, ímpar de volição, desejo. A gente já tinha escrito sobre a revolta uma vez. Mas não significava exatamente repetição, porque algo até torna a acontecer, mas repetir-se, não. A gente já tinha escrito sobre a revolta uma vez. A revolução dos planetas não lembrava-se em redor do Sol, transla, se enroda do próprio eixo, rota. O eixo de rotação da Terra camba para um lado como um peão que perde velocidade e a trajetória é uma curva sem nome irrecognoscível. A gente já tinha escrito sobre a revolta uma vez. Dissecada, ela perdeu os sentidos. Os sentimentos ficaram mais simples. Raiva, medo, tristeza, as ações mais cotidianas, velar, enterrar, brotar, crescer, dar sombra ou frutos, ou existir mesmo como espinheiro, na aridez. Possuo um só núcleo. Ainda não sou um cogumelo e tristemente me contento com a forma de bolor. Embora crises existenciais me façam acreditar que minha alma é de levedura. Levedura é das palavras mais bonitas que não li, porque ler é coisa que bolor não aprende. Lembro da minha história como um fardo suave, exatamente pela contradição do peso e da leveza sob um mesmo aspecto, num mesmo ser. Levedura. Penso que, se eu continuasse a ser considerada vegetal, um dia minha forma bem simples de viver me levaria a ter pétalas, a ter cor de alegria, um doce de manga, de mamão, fazer bem para pessoas, essas coisas todas que me nasceriam delicadeza. Em 1969, as pessoas conquistaram a Lua. Eu sei que Lua é um satélite e que as pessoas é que dão nome a todas as coisas do mundo. Me chamam bolor, me fazem saber que a palavra para minha alma é levedura. Nesse mesmo ano em que visitaram o satélite, passaram a chamar meu mundo, minha forma de vida simples, de reino à parte.
o reino não integrado, mas que está ali, embaixo das gavetas, atrás das cômodas, vivendo subhumanamente em paus podres, um reino à parte aos seres que não sintetizam clorofila. Este reino, o dos fungos eucarióticos, é o universo para minha forma de vida simples. Você não pode me ver, faço parte da família microscópica. Não sou o espóreo que forma aquele mofo que dá a ver sua existência se reproduzindo freneticamente nos armários e paredes e outros locais úmidos. Não. Assexuadamente e infeliz, me reproduzo no pão do seu café da manhã. Você também não me vê, mas tem nojo de mim. Microfungos e companhia. Forma de vida daninha e oportunista. Leio esse slogan na sua testa, propagando a minha invisibilidade no meu reinozinho à parte. E quando você menos espera, um algodão esverdeado aparece na sua frente. Sou eu. Oi? Você me cospe, vomita. Olho para você. Oi? Minha alma de levedura não está na minha aparência de bolor. Se meu aspecto é da leveza do algodão, meu gosto é seu nojo expelido. Duramente atinjo seu estômago. Acabo com sua rotina. Hoje você não passa do café. Sou mulher difícil. Você se limpa, escova os dentes e sai. Assexuadamente, continua a reprodução do seu fim. Vou lhe pregar uma surpresinha na volta. Devolvo o seu sobrenome. Minha alma faz vinho e cerveja para comemorar. O casal de músicos já não acertava mais suas canções de amor, e a única nota que entre eles ainda ecoava era um triste e solitário dó. Depois de 17 anos como promotor no júri em Santa Bárbara, foi desconcertante como o veredito do último caso daquele dezembro me abalou. Um caso que parecia banal, rotineiro, insosso, como tantos outros daquele ano. Até hoje me lembro de todos os detalhes dos olhares dos jurados, do choque que tomei ao reconhecer o réu, do número do processo que me remoeu nas insones madrugadas dos meses que se seguiram. A minha existência terrena de então se limitava à mesmice de casa, trabalho, churrasco de domingo que ceguei, afogado na obviedade do meu cotidiano. Meus gestos, minhas falas, meus amigos, até mesmo o meu corte de cabelo, tudo girava em torno de um padrão plano e insensível. E de fato, a perda de um filho não teria me deixado tão atordoado quanto a leitura daquela sentença, não. Nada teria me levado a olhar de volta o meu passado, para reunir coragem e encarar os fatos como realmente aconteceram. Eu sei que você deve estar pensando que histórias de redenção e de superação, essas dos roteiros batidos de filme americano, já não colam mais. Todos estamos crescidos o suficiente. Mas não é disso que se trata. Nos roteiros de Hollywood, o protagonista sofre, apanha, perde a família num incêndio e quando menos se espera, vence a luta final para os primeiros acordes de alguma balada inspiradora recomeçarem a soar. A minha trajetória talvez seja um caso de superação às avessas, em que o personagem principal, eu, no caso, no auge da minha carreira, volta para apanhar do campeão mundial que surrou o desafiante. Com a diferença de que aqui
Ambos são uma só pessoa, eu mesmo. Não quero saber de ninguém. Muitas pessoas me importam. Tem gente que abre a porta, tem gente que abre o bico, tem gente que abre as pernas, tem quem fecha a conta, tem quem fecha a cara, tem quem fecha o tempo. E os de cima do muro? Ele e sua vida operária, eu e minha solidão, meu reverso, meu convés de criação. De tudo que é sempre incerto, como o barco torto que parte do porto, o teu olhar veio de longe, de gentes e antepassados, moço dos cílios lindos, que ao tocar minha face vão trilhando o meu eterno grito. Este amor caboclo de pena, os astros não sabem não, de onde a gente veio, indígenas, negros e guerreiros, rasgando de norte a sul a estrada, sem bússola nem sinal de chegada, para uma aventura em devaneios. Dançar num voo livre, por teus cabelos de cachos banto, enraizados no saber sagrado, tua música me veste de canto. E da eternidade agora eu sou, para sempre no teu olhar ficar. Roberto caminhava apressado pela Conselheiro Mafra, trajando a camiseta do Jimi Hendrix, quando ouviu uma arquitetura sonora em cordas de aço que parecia de outro mundo. Além de apreciador de música, era guitarrista, ou, conforme dizia com humildade, tocava guitarra. Sempre que aparecia uma brecha entre os estudos e o trabalho na pequena mercearia do pai, praticava riffs cunhados em Black Sabbath e Led Zeppelin. Roberto juntou-se ao pequeno círculo de pessoas que conferiam ao artista no calçamento do largo da alfândega e, de repente, seus compromissos se esfumaram. O sujeito já usava chapéu preto, ornando com toda a vestimenta, e lidava com um instrumento musical à maneira de um experiente domador de feras. Os dedos da mão esquerda deslizavam em um afago medido, enquanto, com cautela e destreza, as longas unhas da direita pareciam pinçar pequeninas pulgas da pelagem de uma onça parda. Roberto estava sendo devidamente apresentado a uma viola caipira. Um ponteado certeiro encerrou a apresentação. O violeiro disse que seu nome era João Herege, estava de passagem pela Ilha da Magia e qualquer contribuição seria bem-vinda. Retirou o chapéu de feltro e fez o jogo de cena para arrecadar o miúdo dinheiro. Quando já acomodava um instrumento no estojo, percebeu a aproximação de Roberto. Pelo visto, o rapaz gosta de rock and roll. Roberto balançou a cabeça, ainda processando o espetáculo sonoro, e perguntou como era possível fazer tudo aquilo. Os olhos de João Herege brilharam. Olha, rapaz, o que tenho para te falar não é brincadeira. Posso ver que tens a sina. Então instruiu. Todo dia, na boca da noite, vá até um caminho que se bifurca e toca até a noite ficar alta. Não desista, pois um dia vai aparecer uma cobra coral assim, ó, olho no olho. Daí você dá o bote na bicha com a mão direita e deixa ela se enrolar toda na sua mão. O negócio tá em desenrolar a danada com a mão esquerda, sem usar o dedão, só com os 4 dedos. João Herege ainda continuou. Daí é tocar noite e dia, na peleja para tirar as notas possíveis e impossíveis. Mas escuta bem, se a cobra tocar no dedão, tá perdido, porque daí o dedão vai querer tocar também. Roberto arregalou os olhos e reparou que o violeiro tinha uma cicatriz em forma de cruz no polegar da mão esquerda. Vai por mim, rapaz,
Jimi Hendrix e Tião Carreiro têm mais em comum do que supõe nossa vã filosofia. Roberto arregalou os olhos, balançou a cabeça e saiu pisando firme. Sei que desafino nos graves líricos da mentira e nos agudos cortantes do ódio sobre as coisas que amo, Jesus. Me parece que somos todos, de alguma forma, instrumentos quebrados, com maestros de fralda, público rico pagando meia entrada e de loucos que os servem. Suspeito mesmo é dos afinados, essa banda acadêmica em ruína. Tanta coisa linda e tanta maçaneta emburrada, porta pesada, gente besuntada de molho branco, sugando do outro e sugando. Não é estranho pensar uma teta interna, algo suspenso em algum lugar que verte molho, como nas cachoeiras de chocolate nas festas da TV. Somos o planeta condenado a um eterno terceiro dia de carnaval, quando qualquer copo é copo e não tem mais comida. Alguns com brinquedos, fantasia cara, grandes bebezinhos brancos vomitando balas de açúcar. Tu esperas de mim generosidade agora, nesse dia estranho de descanso? Cristalizei em bombas de afeto, vertendo leite, estragando o carnaval, cantando errado. Mar, mar. Nunca senti saudades. Hoje mostrei para minha filha os soldados. Este mundo todo soldado. Se você disser que eu desafino amor, saiba que isso em mim provoca imensa dor. Só privilegiados têm ouvido igual ao seu. Eu possuo apenas o que Deus me deu. Se você insiste em classificar meu comportamento diante musical, eu mesmo mentindo devo argumentar que isto é bossa nova, ora, isto é muito natural. Mas o que você não sabe, nem sequer pressente, é que os desafinados também têm um coração. Fotografei você na minha Rolleiflex. Revelou-se a sua enorme ingratidão. Só não poderá falar assim do meu amor. Este é o maior que você pode encontrar, viu? Você com a sua música esqueceu o principal, que no peito dos desafinados, no fundo do peito, bate calado. No peito dos desafinados também bate um coração. Tenho pensado sobre os músculos e o tanto que o novo normal segue nos tirando o corpo.
cabeças enquadradas na maior parte do tempo. Diante da morte, as necessidades são poucas. No novo normal, quando penso no espaço imaginário que o trabalho ocupa em casa, gosto de pensar também no lazer, espalhado nos modos de trabalhar. Mas ainda assim, eu sinto falta do espaço para lhe oferecer a xícara de café ou chá, para acompanhá-la até o portão. Costumo praticar yoga no quintal desde antes da pandemia, mas agora é como se de olhos abertos eu visse melhor o que está dentro. O que está fora é o que está dentro. Vejo as crianças da rua mascaradas andando de bicicleta. Um professor relembrou: é o êxtimo, é o êxtimo. Eu tive insônia, de raiva, e sonhei que 100.000 mascarados, mortos e vivos, tomados por violenta emoção, invadiam os piores pesadelos dos administradores públicos que se esqueceram da res pública. E hoje, ao editar este poema, já são mais de 160.000. E a edição não vai parar. Assim, aos 36, a palavra gatilho ganhou outros sentidos. Algumas imagens, alguns assuntos, meus nervos fritam. Eu tentei dizer isso durante a campanha eleitoral de 2018. Falávamos contra as armas porque víamos uma legião de assassinos avançando. O gatilho como previsão na lógica anunciada nas palavras. Se eu não falar, o gatilho será apertado para dentro? Eu grito. Sempre que dói, eu grito. Sempre que me assusto, eu grito. Ándate, ándate, vas a saber por que grita esta mulher. Não dormi, com raiva. Escrevi um poema raivoso. Era uma convocação à legião do lado de cá. Mas também assisti a uma aula sobre efeitos de estresse crônico no cérebro. Depois de estudar sobre traumas e justiça literária. E sigo pensando nos músculos. Finado Zé morreu sorrindo, finado João morreu investindo, finado Jair morreu mentindo. Finado Zé foi ressuscitado e saiu da tumba cantando zumba, cantando zumba, cantando zumba, dançando zumba também. Finado João foi ressuscitado e saiu comprando ações da bolsa e falando sobre marketing multinível. Cantarolava desafinado Vicente Celestino, enquanto lia gráficos num iPad de tela quebrada. Finado Jair foi ressuscitado e saiu justificando fake news, negando a ciência, dizendo que não era ele na foto, que as alegações de estupro são falsas, teve consentimento, que agrotóxico não faz mal, que os índios queimam a floresta, que a terra é plana. Cantarolava Cazuza, desafinado, com uma babinha caindo pelo canto da boca. Tudo isso bem no dia de finados, 2 de novembro, ressuscitados, desafinados, desfinados. Zé é personagem feliz, nasceu para ser fantástico, filosofava Lewis Carroll. Quando falava com os gatos nas árvores, sempre sabia seu caminho. Que seguiu pela morte, voltou à vida, para nunca ser sozinho, maravilhoso sorriso. João é personagem que encheu o cu de dinheiro, faceiro, time is money.
Superou o tempo, criou rede social e tudo. Jair é personagem de pseudofilosofia, coach de milícias, que morreu com facada de mentira, ressuscitou pelos poderes místicos de Olavo de Carvalho. Deveria ser cancelado e obrigado a ver Figueirense e Avaí pelo resto da vida em looping. O Brasil é o país da bossa nova e do samba, mas anda desafinado, descompassado, fora de sync, de sincronia. Morremos por tentar viver. Bocas de jasmim, rastro, pedaço de passagem que fica no passo, rasura, ronda que faz dos dedos bolhas de giz, assusta, formas tão móveis e puras, mortas tão peles as tuas, astúcia, teu jeito de sempre ir e vir, não previne nem curva, pede bocas de jasmim. E um dia ele partiu, sentou-se na calçada por não ter nada onde sentar, a dor calada para gritar. Ouvindo sivuca a tiros de queima-roupa, pouco tempo para rimas e poesias. Tempo era para miúdos goles de cachaça queimada com raiz amarga, desafinados. E como se fosse um doce, ele abraçou até clarear. E eles se amaram por terem tanto para se amar. Entre líquidos, batidos em pequenos martelos. E assim finaram. Não cruzaram as mãos. Morreram em silêncio por 27 minutos. Deitaram. Eles, ela, ele e o mundo. Tinham medo do frio os corpos dos mortos. Isso foi ontem. Hoje? Hoje não sabem o horário em que a morte vem, ou quanto tempo a morte dura. Deitaram com as meias longas, tinham medo do frio os corpos dos mortos. Laraiá, laraiá. Ah, eles se amaram por terem tanto para se amar. E os dias são assim. Se morre sem cruzar os braços, se morre sem se dar as mãos, se morre sem ter o corpo lavado, alívio por não ter o corpo velado. Assim. Assim se morre em posição de feto, esticado, e se espera a vida reparir.
pós-verdade. O Estado, o presidente, as autoridades e hierarquias, as entidades empresariais e a grande mídia oficial. Todos fazem de conta que ainda funciona. E nós fazemos de conta que cumprimos um dever que não é mais nosso e que já não é mais possível de ser. Tudo acaba virando cena. As fake news são a nova ordem. No governo, no comércio, na educação, na maquinaria envelhecida e deteriorada deste sistema que eles tentam, insistem em manter. Este mundo é viral e todos estão contaminados, em maior ou menor grau. Toda poesia é uma prece presença, absoluta e inconsistente, consequente e consciente. Nessa terra imaginada e colonizada, uns pelos outros, uns e outros não, umas e outras não. Eu deixo. Eu parto todos os dias inúmeros mundos em pequenas fatias e os deixo. Comer e morrer. Diante do cheiro fantasmagórico, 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 que espirra por toda a casa cantigas de ninar. Corpo perfilado ao espelho. Corpo. Monte de Vênus, relevo de novelo. Aguarda navalha, bale como ovelha. Roça em retirada, a leira umedecida. No outro plano, pubis pálido açoita o olhar, saliva nas cordas, ringue, rinha, raia. Gargareja, aquece cordas, nervos, peso. O final antes do fim, membro vírgula, ao espelho outro, nos olhos dela balões apagados, esporão fraco, cordas desafinadas, sembla o castrato infeliz. Prostrado sob o lençol, primeiro plano, resta o solilóquio, órbita de Vênus pronto para Marte, rubro gineceu nas pontas dos dedos. Refletido em tua face me vejo, e desejo me desejar através do reflexo no teu olhar. Da tua boca brotam palavras que eu almejo, porém não escuto nada além do eco no lugar do coração. O silêncio dos teus dedos é preenchido com ilusão. Me faço cego à tua vontade em busca de uma projeção. Numa obsessão, conto as letras, os minutos, os vazios. Fios tecem nós que atam qualquer pretensão. Perco-me no fastio de vida em minha alma
que grita calma, mas não escuta a sensatez. Faço questão de que retribua esse afeto toda vez que se faça em imagem de vidro, metal e disfarçatez. E nesse jogo indiscreto de barganha afetiva, quebra o espelho na frustração construída, em amar tal imagem refletida, nos vultos de quem crê ver salvação em moldura destruída. Quando eu nasci, um anjo louco, muito louco, veio ler a minha mão. Não era um anjo barroco, era um anjo muito louco, torto, com asas de avião. Eis que esse anjo me disse, apertando a minha mão com um sorriso entre dentes: vai, bicho, desafinar o coro dos contentes. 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 Let's play that. Depois da meia-noite, baixa, na poeta, o espírito dos desafinados. Aqueles que já se foram dessa vida sem salvação, encontram redenção, usando o corpo de colecionadores, para reescrever o outro lado da história. Baixa o Zé Pilintra, o espírito de porco. Depois da meia-noite, a pomba gira roda e destranca o que os tranca-ruas atravancam. Roda e deflagra o que os tranca-vidas abafam. A cigana da rua passa sacudindo a saia, espanando o mofo e o pó daquela velha estrada onde todos os gatos são pardos, arrancando a pele dos cordeiros do bem. E então, pelados, os cidadãos do bem gritam por polícia, por milícia, pela justiça branca dos bem ajustados. Depois da meia-noite, a saia da cigana ganha vida. A saia vermelha que, quando farfalha, revela as pernas da cigana moça, que durante o dia todos olham torto. A saia surrada da cigana velha, que na pandemia pede um troco. Depois da meia-noite, acorda o Exu Caveira e os ratos tomam o navio. As vozes dos desafinados tomam corpo. As caveiras batem seus ossos carcomidos de fome e então a mulher lobo, aquela que conserva tudo que não pode se perder para o mundo, sopra os ossos. Sopra o esqueleto de criaturas selvagens e canta. Ao seu cantar, os esqueletos criam carne e transformam-se em mulheres, que riem e correm livres na direção do horizonte. Mas as mulheres e as caveiras não podem fazer barulho. Os bons fantasmas dormem depois da meia-noite. Suas contas, seus empregos, suas vidas fantasmas dormem e não podem ser descobertas. O grito, o canto, a bênção do preto velho que apodrece nos esquecidos porões de sempre não podem perturbar o sono dos bons fantasmas do bem. Depois da meia-noite, a doce Sinhá acende uma vela para Deus e outra para o diabo. Sopra a vela mole do marido e despacha cadáver de bicho nas encruzilhadas, na esperança que ela acenda. Mas de dia, a Sinhá sorri e reza. Reza e se benze em cruz, diante da banda dos desafinados. A criança bruxa, que de dia cala seu choro, à noite vaga feliz, na luz mal-assombrada que invade todas as casas. E o caboclo dança
e bate no peito, louvando a mata que lhe foi roubada. E então, no dia dos finados, os fantasmas do bem visitam seus confinados, que depois de enterrados viram mártires. O sofrimento e a morte enobrecem. Os fantasmas do bem purgam seus pecados orando para o seu Deus. Mas eles não têm coragem de entrar no cemitério e nem de andar pelas ruas suburbanas depois da meia-noite, pois sabem que os umbrais terrestres, por vezes, assustam mais que o mundo do além. Música para os mortos. Música para os mortos. Um requiem, um acalanto, um revival. Música para os mortos. Circula e dança por entre as árvores e as lápides do Campo Santo. Música para os mortos. É solene, delicada e amorosa. Revigora afetos, traz de volta presenças, serena saudades, alivia por momentos as cicatrizes do tempo. Orienta nossos trajetos e viveres tão tortos. Esta música que nos trazem os mortos. Esta música que evoca nossos mortos. Menino morto. Menino louco, menino morto, de olhos esbugalhados e semblante fosco. Olhos cegos, rosto pálido, dentes cerrados. Tuas mãos em concha sobre o peito expressam a dor de um adeus inesperado. À meia-noite. Cruzando as ruínas da morta cidade que só os fantasmas ousam visitar. Meu lado sombrio traz cinzas da noite e um vento gelado que insiste em soprar. No silêncio dos sepulcros, resta apenas a batida do meu coração a esperar. O desespero da solidão, o contentamento da solidão, que à meia-noite virá me abraçar. Cemitério. A chuva que cai sobre as lápides lava o velho rosto da história, de vidas anônimas, de almas antônimas que habitam este ermo lugar. O vento que sopra entre as pedras e os paus das cruzes apaga as velas, refaz as lembranças e o brilho de olhares e vozes e passos e vultos. Entre epitáfios e lamentos, flores e estátuas, sofrimentos, canções e adeuses suspensos no ar. O escuro da noite mascara o pranto, transforma em silêncio, talvez em mistério, o choro daqueles que já são saudade e habitam um mundo chamado pretérito, cravados no solo de um cemitério. A memória que se esvai. A memória que se vai, a lembrança que se esvai, afrouxa nossos laços, apaga a história, amarela os retratos, confunde trajetórias, transforma em estranhos os afetos de outrora. A memória que se esvai, a lembrança que se vai, com o delicado ouro do tempo, esculpe em meu peito um relicário, feito de evocações e saudade. E ante a nostalgia que lentamente me invade, faço um brinde solitário, a memória que se esvai, a lembrança que se vai. Nope. Nope. Nope.
maldita!